Sejam bem-vindos ao U7Buy, o site onde vocês podem comprar FUT 22 coins e também vender. Na opção de comprar tem aqui várias opções, escolham o que mais vos agrada, cliquem em comprar e mais abaixo não se esqueçam de utilizar o código DE, vos dá 5% de desconto e assim podem comprar as vossas coins mais baratas. Player Picks, vem TOT sim ou não? 61% votou no sim, 39% votou no não. Vamos para cima. Vamos escolher os mais altos do overall. Ricky Ricky, não sei de nada. O Dieguito não marca nada, mano. Batalhas não se faz sozinho, mano. Mas tenho feito umas batalhas aí com o Frois. Ui, dois walkouts. Tenho feito umas batalhas com o Frois. Tenho feito... Olha, fizemos agora uma batalha com o Tiago há pouco. Valeu... Um gelado do Mac no Uber Eats. 24 picks, 82 mais. É assim tão difícil vir TOTS? Está difícil de vir TOTS. Sacámos um nas últimas que abrimos. Mas parece que está a sair foder, sinceramente. Ui, chegou gelado. O nosso prémio chegou. Um Sunday de caramelo e um McFlurry de Smarties. Nossa. Que é isso? Não faz isso. Não, aí não. Aí tem que parar e parar. Aí tem que parar tudo, pô. Bons walkouts. Continuam a vir. Agora é repetido, Rodri, né? Há muito calor hoje. Já há... Oh, Tots! Van Dijk repetido! Ah, não! Van Dijk! Ai, diz que é tradable. Nossa, não é? Veio TOTS, ok? Prediction pagou no sim. Aumentamos para 325 a nossa contagem. Nossa. Isto é Smarties, meu. É Smarties. É Smarties, caraças. Fogo. Godoy. Às vezes dói, às vezes não dói. É, realmente. Ora bem, 24 mil pontinhos para o Rui. Diga. Claro, oh Tommy, mas eles combinam, mano, eles combinam. Isto literalmente é a maior collusion. Ui, Bruno e Ter Stegen na mesma pique, nossa senhora. Gosto disto. Tome a queda da Bitcoin numa hora só, foi tipo mil e tal dólares, numa hora só. É muita fruta, mano. É muita fruta. Saquei o Plata 90 nas piques, é bom. É, mano, é mesmo. Olha, acabei de sacar um Ter Stegen, é a mesma coisa, estás a ver? Aquele Ter Stegen que eu saquei ali, é a mesma coisa que o teu Plata, tem 90 do overall. Não vai jogar com nenhum dos dois. É a semelhança que eles têm. TOTS. Come on, EA, TOTS. Última. TOTS! Ruben Dias! Vá-me, EA! E não é repetido, é? Hotelinha, nem querias, nem querias. Só alegria hoje. Só alegria hoje. Boa sorte. Modric. Oh, Marquinhos também é muito bom. Ok. 97 de overall. Quanto é que vale o Modric? 200 capas. Quanto é que vale Marquinhos? Quanto é que vale? Quanto é que valem estes bichos? Boa pique. Boa pique. Boa pique. Boa pique. Nice. Isto não pagou no não, GG. Bem, Gonlobo, vou-te deixar aí com a tua decisão. Já que não te consegues decidir, é na boa. É muita carta boa. As duas são boas, mas já, pá, vê aí o que é que dá mais jeito, né?
Maltinha, não se esqueçam de utilizar o primeiro link da descrição do canal da Instant Gaming. Se quiserem os melhores preços e descontos do mercado, é lá mesmo. Seja para jogos, FIFA Points ou PSN Cards, vocês vão achar os melhores preços. Muito obrigado. Então, bora! Bate bem! Darwin? Oh! Oh! Darwin! Darwin! Foram 3,94, mas calma! Darwin! É W! É W, não venham! Quanto é que ainda vale o Darwin? Quanto é que ainda vale o Darwin? Ah! Darwin vale, meu! Small W! Ah, não é nada small W! Maldinha, vamos para o Darwin! Darwin! Bora! É o que mais vale também, não é? Por isso. Vamos lá, mais uma player pick. A última foi Darwin. E agora? La Fonte Oscar e Son! Vamiei! Yoming Son! Está a W, está a pagar bem. Quanto é que custa esta player pick? Já tenho um Son em red. Opa! Então não sei, meu. Não sei. Pá, tens o Oscar, que é 4-4, alta média. Pá, e tem stats engraçadas até. Não sei. Quanto é que custa, Gonlobo? Quer saber o preço? O Oscar, para quem já tem o Son Red. Para quem já tem o Son Red, não é? Nuno, como é que é? Bora, preciso de uma decisão. Vamos ao Oscar, yeah. Siga. Links também. Bem, mais uma player pica em 3, 2, 1, só vai! Darwin, Son, Leua, Félix, Vamiei! Oh, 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 oh! O Leo é só overall, é Félix aqui, sem dúvida. Félix, ainda hoje sacámos um red na minha conta. 600 capas estava a valer. Vai baixar agora, não é? Com muita gente aqui a sacar coisinhas, não é? João Feliz! Ah, minha coisa linda! Darwin, Son, Félix e agora... Bang! Opa! Ah, foi a pior até agora, sinceramente. Pá, ainda por cima ele já tem os outros dois. Algum deles é tradable? É, deve ser o Vlahovic dele que é tradable, yeah. O Vlahovic dele deve ser tradable. GG. É, tá bom. Por sim. Bem, bora lá, maltinha. Mais uma player pick 94+. Bate bem. Berardi, Vlahovic, Lohri é mau, hein? É mau. Berardi é o melhor jogador aqui, provavelmente. Na minha opinião, Berardi é o melhor. Ô, Jimmy! Vá-me aí. Just, o que é que vais querer aqui? Berardi ou Vlahovic? Acho que Berardi é o melhor. Melhores links, melhor tudo, meu. Mais ágil, tudo mais. Vamos de Berardi. GG. Vamos aí, Discord luck. Hernandes, vamos aí, Modric e Kimmich. Que é isto? É o segundo Hernandes hoje, hein? É o segundo Hernandes! Vamiei! Segundo Hernandes! Ah, pois! Ah, pois! Eu saquei um há pouco no pack e agora o outro na pique, meu. Vamiei, meu. Hernandes é incrível. Modric também é muito bom. Melhoria Hernandes é mesmo para crachar o preço dele. Estou mesmo já a ver tudo. Já estou a ver tudo. Ah, eu ia para o Hernandes, sem dúvida. É mesmo o melhor. O Modric está mais barato que o Hernandes, malta, por isso. Então, ele está indeciso ali em escolher o Modric ou o Hernandes, não sei qual é que é a dúvida. Mas vamos ficar por ali então. Vamos abrir aqui já a próxima. É muita carta para uma pessoa só ali, o homem fica louco. Bem, mais uma player pick 94+1, 3. Van Dijk, Alaba e Vlahovic. E o Van Dijk ele já tem, meu. Nossa, e agora? E agora? Vlahovic ou Van Dijk? Vlahovic ou Van Dijk?
Vlaovic, ele quer. Ok, GG.